Fala galera, beleza? Como é que vocês estão aí? Tranquilão? Seguinte, estamos com o Up 1.0 12 válvulas 2015. Olha lá, fazendo higienização do ar-condicionado agora. Esse carro passou por uma revisão boa, viu galera? Tá? Esse daqui é que não é o TSI, é o MPI, beleza? O convencional normal mesmo. Esse carro o cliente acabou de comprar, 84 mil quilômetros. Tinha um barulho na suspensão que a gente resolveu, né? Trocamos os coxinhos do amortecedor, o isolamento completo do coxinho, guarda-pó e as bieletas, tá? Esse carro foi trocado a embreagem. Por quê? Não patinava nada, só que ele tinha um problema que fazia barulho, né? Então ele na lenta ficava brrr, aí você pisava no pedal, parava, ainda a embreagem era genuína. Rolamento, trocamos tudinho. Óleo do motor e os filtros, né? Galera, ficou um pitel. Pensa num carro bacana. Eu não vou mostrar passo a passo pra vocês, porque, meu, correria demais, final de ano, vocês sabem como é. Então, assim, ficou zero, tá? É um carrinho bacana que eu gosto de pegar aqui. Meio chatinho pra trocar a embreagem, né? Dá um pouquinho de trabalho, bem apertadinho, mas graças a Deus vai que vai, né? Então, as pecinhas top ali que entrou nele. E um carro bom, galera. O mais intuito do vídeo é pode comprar o Up, tá? Um carro bacana, econômico, bem econômico, né? Forte, espertinho, não tem muito problema com os crônicos, tá? Que nem o Sandero não tem, né? O Sandero tem bastante, ele praticamente é tranquilo. É um 3 cilindros, logicamente, você tem que usar combustível de qualidade, né? Usar um combustível de qualidade certinho, meu amigo, vai que vai. Vou mostrar as peças pra vocês. Bom, aqui é o que sobrou das peças, tá? Filtro de gabine, galera, olha a situação disso aqui, hein? Ó, 2016 o último, viu? Original Volkswagen ainda, ó. Ó, os guarda-pó original, kit embreagem, ainda era original, galera. Opa, ó, ainda era Volkswagen original, tá? E o maior problema dele era o rolamento, né? A gente trocou tudo, zerou, o rolamento tá fazendo barulho, tá? Bem desgastado já, né? Isso aí, galera. Os coxinhos do amortecedor tudo deformado, tá vendo, ó? Como ele tá mais jogado pra cá, ó. Meu, ficou zero. Coxinho, guarda-pó. Ó, os rolamentinhos também troquei. Óleo original, Volkswagen, galera. Nossa, ficou... O carro ficou top. Os filtros e tal, tudo aí, tá? É isso aí. Vamos dar uma volta nele lá. É isso aí, galera. A bordo do Up. Olha lá. 84 mil quilômetros. O carrinho tá bacana pra andar, hein? Espertinho. Carrinho esperto, galera. Carrinho show de bola, viu? Galera, esse carro tinha um desconforto na suspensão. Passava em buraquinhos. Fazia um blá, blá, blá. Umas pancadinhas nervosas, né? Vocês viram aí, ó. Coxinho no amortecedor. Parecia que ele tava meio esquisito. Ficou bom, ficou firme. Bieletinha, né? A gente trocou os coxinhos normal, tudo. Com a bieleta. A embreagem ficou 100%, né? Ele tinha um barulho na lenta. Ficava brrr, assim, você pisava, parava. Era rolamento, tá? A gente trocou o kit completo aí, meu. Ficou top, né? Óleo do motor, filtro de óleo, filtro de combustível, filtro de gabine, né? Higienizamos o ar. Meu, tá da hora. Só não consegui mostrar passo a passo, galera. Correria final de ano, né? Você já viu como é, né? Tinha bastante vídeo bacana aqui, bastante oportunidade de vídeo com serviços bacanas, mas infelizmente não deu tempo. Tá bom? Mas vou deixando por aqui, vocês por aqui. Na descrição do vídeo tem o meu WhatsApp aí, tem o endereço da oficina. Está localizado em Ribeirão Pires, São Paulo, beleza? Gostou, galera? Valeu, fique com Deus e fui!